gostaria de chamar o compositor de Indiretas Já, Chique com Arte e o Quarteto Vocal MTV4. Plim Plim coloriu 8-9, editou pra não ver Lula lá. Olimpíada não se promove, é bueno a boca calar. Liberta a raposa do cabo, chato que não deu pra acabar. Tem cenoura no angu do Gomes, veste a carapuça pra lá. Todo mundo já foi pra Band, tem argentino, tem arregão. Quem mexeu com os garis ontem vai virar piada amanhã. Nem tudo é possível sem flores, marido falou muito mais. Paparazzo, quem não teve fama, erra sete pra desinformar. Tem gente que não é criativa, copia, faz mix por lá. Mas quando a caceta vai fundo, nem adianta miar. Agora é tarde, Saturday é Sunday, quanto é que custa o Maracanã? A tarde é suja de sangue, o rei fazendo operação. Pastor só sai de madrugada, rebanho não pode enxergar. Dizimo que quem não paga, mais cedo ou mais tarde cai, cai. É ter massageou minhas costas, desculpe, errei de TV. Está maior zorra na praça, só pra agradar classe C. Anãozinho, bunda gigante, tem dançarina, competição. Vai já pro sofá figurante, reality vale 1 milhão. Um belo monte de artistas pra gota d'água não cair. Mas no delta da cachoeira, tucano não pode sorrir. Calou-se o prefeito na sombra, o André deu perda total. Ai que bom ter o mapa da mina Paris, quem descobriu foi Cabral. Um tem sobrancelha gigante, uma é caipira, outra é anã. Um careca e outro fumante, MTV acaba amanhã. Um tem sobrancelha gigante, uma é caipira, outra é anã. Um careca e outro fumante, MTV acaba amanhã. Um tem sobrancelha gigante, uma é caipira, outra é anã. Um careca e outro fumante, MTV acaba amanhã. Um tem sobrancelha gigante, uma é caipira, outra é anã. Um careca e o outro fumante, MTV acaba amanhã.